Essa história aconteceu com um amigo meu. Ele estava no centro de preparação missionária da Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias e tinham vários outros jovens lá. Após 4 dias, eles se reuniram em uma sala lá e começaram a comentar as coisas legais que eles tinham encontrado ali no centro. Cara, tu viu aquela máquina de sorvete que tem ali? Nossa, a gente pode pegar quanto sorvete quiser. Então, e a academia top, com vários equipamentos massa aí? E a comida do restaurante? Nossa, mó filezinho a comida. E a máquina de iogurte também? Top demais. E a máquina de refrigerante? Aí o meu colega foi e falou. Estão falando aí que tudo é bom, tudo é maravilhoso, mas tem um chuveiro lá no banheiro que o bicho é quente e virado na molesta, que eu tô aqui com o couro de meu espinhaço já arrancando. Conversa da peste é essa, macho? Então, cara, chuveiro quente, pelando, se quiser fazer café, é só colocar o negócio pronto lá, água quente, quente, eu não tô 4 dias que eu não consigo tomar banho. Peraí. Você não toma banho há 4 dias? Bom, eu tô tomando mais ou menos. Como assim, banho mais ou menos? Então, é que a água tá muito quente, aí eu coloco a mão, molho um pouquinho e passo assim no corpo. Cara, você não percebeu que tem 2 registros? Não, eu achei que só tinha 1. Então, 2 registros, 1 pra água quente e 1 pra água fria. Ah, faz sentido. Aí quando foi no dia seguinte, ele chegou lá. Ei, Scaba, foi mesmo, viu? Tem água quente e fria, rapaz. Agora pensa no banho bom que eu tomei hoje. Mas também quase 5 dias sem tomar banho, hein? Gente, se você não sabe de uma coisa, pergunte.